Essas mordidas, vamos dando continuidade aqui aos nossos trabalhos. E para a próxima luta, no corte vermelho, representando a equipe Coliseu. Yeah.
mais uma aí pra nós. Estamos aguardando aqui as papeletas. Muito bem, senhoras e senhores, após três rounds de 2 minutos, por um de descanso, a mesa de arbitragem decidiu.